Salve, salve Salve. pessoal. Ah, é balada, né? Bora pra Adeline? Partiu Partiu sanatório. sanatório. Quem que vai patrocinar? O breve, Greco. tipo. Eu, Back Think of Greco. Ride. Ai, de novo desmotou. Por que que desmotou? Ô, oh, caramba! Eu desmuto o meu Eu também. tô. Simplesmente não consigo. Problemas técnicos, já voltamos. Salve pessoal Muita da tecnologia. live! Pô, 10 minutos pra eu colocar Gustavo Lima e já não Aquelas cenas com a natureza de fundo, só please wait a moment. Música clássica tocando. dá. Eu tinha feito uma imagem escrita: fui mijar, volto já. Hoje nós estamos aqui com o Jordan, com o Fernando e a Salve. Eita. Raimune. Oba. Arroba. Arroba. É saudação, arroba. E as Underline. vozes. Mais que. Saudação de 2023. Saudação de 2023, mano. Atualizado. Ah, é genérico. Vai tudo. Agora. Dropa aí, Graves. Agora vai tudo. Não, agora acabou. Zeramos. Bora. O cara tá zerando a Twitch. Acabado. Tô zerando. O que tá acontecendo nessa call? Deixa eu ver. Coisas. Nossa, Meu Deus. Você está em live, Gravity. Oi, mãe, eu tô em live. Oi, tô live. Eu não tinha modo streaming. Sou bobo. Peraí. Ai, tem calma. Eu tô aqui. Vou eu tô com live vocês. No celular colocar pra transmitir na televisão de casa. Ah, Nicole. Gustavo Lima tá vivíssimo. Obrigado. Como vocês querem que eu reaja? Eu não sou muito. Ah, dali, dali. Muitas graças. O áudio do. Muitas graças, Mac. Não, reage. Cara, relaxa, fica na pera, tua, normal. Tá repetindo, só deixa eu. É. Jordan, Jordan, dá um. Dá um salve pra Mac, Jordan. Eu fico nervoso. Pra Mac? Cadê a Mac? Tá aqui no a meu Mac? Chat. Ah, Mac. Dá um salve pra ela. Opa, opa. Dá um salve pra ela. Mac boba, Mac boba. Eu não lembro de você. Jordan Bobo. What do you mean? Jordan Bobo. Caraca. Gameplay de lobby. Como é que eu. Caraca, 2020, calma aí, como é que eu vou lembrar? Que tá procurando até agora a música do Gustavo Lima? O que que é? Não. A pessoa que me segue. Eu não estou vendo nada. Ah, tu não lembra aqui da pessoa específica do que tá acontecendo? Não, calma pô, aí. Cara, péssimo stream, na moral. Não. Unsubscribe. Caraca. Não, dá ideia. Compartilhei o. Notifiquei o sininho, pô. Aí, Matheus, entra na. Dá like. Entra na live na Twitch, mano. Dá consegue? Like aqui na Twitch. Não, me dá um negócio aí. Link? Não. Na Twitch, Greve. Estamos na Twitch, Greve. Eu quero um link. Link? Clica no meu perfil, vai estar ali Twitch, você clica ali. Clica no meu, só porque o meu não tá roxo. Isso, mano do Jordan. Mano do Jordan. É. Clica no meu perfil. Clica no meu que não tá roxo. Todo colorido, né? Caraca, você tirou todo de contexto aqui. Deixa eu explicar onde tem malícia nisso daí que tu falou. Pera, o que aconteceu? Ah, ok. Assim. Ok. Somos uma família feliz. Vamos lá. Viva, viva. Ô, oh, Matheus, que isso, rapaz, cara? É minha voz tá ressaltando muito na live, não? Tira isso. Salve, Luegan, salve. Ah, sim? Tá muito alto? Vai ver. Quando eu fiquei com o maior preguiça, é, fica muito marcado. Vai ver. E a hora, e a hora? Deixei tudo, ops. Acho que o top mesmo acabou. Dá pra ouvir o jogo, dá pra ouvir vocês e a minha voz ao mesmo tempo, tá bom, pô. Pô, pra mim também tá de boa. Um, dois, três. Jordan cheio de fã, cara, que isso. Ih, já vai vazar, tá bom. Boa noite, valeu pelo vídeo. E não re...
e não reconhece fãs. Pronto, adicionei os itens. Vou ter que colocar o Gustavo Leão pra eu. Eu pensei que era o Jordan. Eu pensei que era o Jordan. Eu acho que era o Jordan Raimundo. Não, pô, tô patrocinando, mas não vou abusar, pô. Depois eu faço um tutorial. Quanto eu tenho? Eu nem sei. Tem que ser aquele negócio, né? Eu tô com 3 mil só. Eu tenho que dar espaço pra vocês também fazer um pouquinho aí de doação. Colocar na live aqui, Fernando, Matheus e as vozes. E as vozes, as vozes. Family friend, uma live family friend aqui. Não esqueça do Gustavo Lima. Peraí que eu. Pô, já mudou a semana, né? Hoje ainda é sábado, minha filha. Meu Deus, é challenge? Vamos jogar challenge? Meu Deus do céu, oh meu Deus. Deixa eu me benzer aqui rapidinho, vou me benzer antes de jogar aqui. Benzer aqui, porque amém, eu... Só de eu entrar eu já morro nesse challenge aí. Vai sem medo, pô. Eu fui sem medo e morri, lembra? Entrei, voltei e a porta já tinha fechado. Oh, qualquer coisa, se a gente encontrar a pata de macaco, a gente revive. Beleza. Ah, o Gravity vai dar a vida por mim de novo, né? Não, dessa vez vai ser a Raimundo. O que você tá fazendo aí, Greps? É, a gente conseguiu da última vez. Estou isso mal. E pedimos por conhecimento também. Caramba. Fiquei cego nesse dia. Testando! Fiquei cego nesse dia. Tira tudo, tira a visão, tira a audição. Vocês pediram por voz mesmo ou só usaram a opção de por voz. É só tu pegar a pata, ficar dentro da casa e falar, basicamente. O foda é que, tipo, tu não pode pedir duas coisas iguais. Eu queria reviver depois o Gravity, né? Já que ele se sacrificou pra reviver o Matheus, aí não podia. O Gravity é um bom amigo, pô. Eu só não entendi como é que funciona, se é um 50-50 ou né, vai sempre te matar quando tu revive alguém. Eu acho que é... Caraca. É, tipo, sim, tem, o Gravity tipo, morreu. Conhecimento te deixa sem os sentidos básicos. Mas te reviver, pô, vai ter que sacrificar um, aí não tem muita graça. Caraca, eu esqueci meu PNGTuber, né? Ah, eu esqueci meu boneco. Caraca, aí na moral. Já, pô. Ah, né? Já foi VTuber, né, Jordan? Seu passado obscuro, né? Não, a partir do momento que você nunca falou a Anitta por dinheiro, tudo bem. Ainda. Eu fiz um. Eu fiz uma live NPC, né, no dia de hoje, sei lá. Não, não. Não, não, não fiz, não fiz, não fiz. Ah, tá. Aquele cara que tinha visto me ligando. Menino. Eu, pô, na moral, o Gravity é um amigo único, cara. Pô, deu a vida por mim, cara. Deu a vida por mim, mano, na moral. Eu daria pra todo mundo. Pô, sem caralho. Contexto, tá, daria, gente? Né? Sem contexto, daria, você daria, Gravity? Como assim, Gravity? Qual é, pessoal? Qual é, pessoal? É tão fácil, como assim, Gravity? Family Vent. Gravity, tô sabendo. Family Friend. Family Isso friend. É impossível, Gravity. A sexta série nunca sai, mano. É verdade. Bora lá, gente. Já foi 11 minutos de live e nós ainda tá aqui. Profissional, né? Profissional. Tá. É lobby. Pô, live de lobby, pô. Tem que ver passagem. Calma aí. Ô, gente. Tira a lanterna aí. Tira a lanterna aí. Essa daí, pô. Tem lanterna aí. Nível 2 aí. Na minha. Ah, é de alguém. Perdão.
Pronto. Vai lá, Matheus, vê se você tem... Ready. Não é minha não. Ó, já tirei a lanterna já, não é minha não. Deixa eu ver. Ai. Deixa eu ver. Não é minha também não. Não tem nada meu, na verdade. Ah, só tem o ter... Um momento, tá, só. Você tá pobre. Sim, tô meio pobre. Deixa o termômetro meu. O termômetro nível 1 já é o melhor, basicamente. Nível 2 não é que serve muito. Ninguém vai remover, né? Eu já tirei a lanterna aí que eu tinha. Como remover o que não existe? Assim? Vou ver na live de geral agora. O jogo pessoal, o jogo está em desenvolvimento ainda, não esqueçam. Tem uns bugzinhos, ainda. Faz sentido. Remove o que não existe, basicamente. Tem um tracinho aí na lanterna. Caraca, tirou. De nada. Tirou tudo. Oi, tirou. Tem um aí? Não, tirou. Ó, eu tirei tudo, aí a lanterna continua. Não é minha. Caramba, que estranho. Olha minha live, ô Jordan. Não é minha. Ó, pronto, coloquei outra vez o material. Ó, tô safe. A lanterna fantasma ainda é minha, não. Tá de boa, né? Deixa eu ver, olha lá na... Obviamente, adiciona, eu tô adicionando. Aqui, eu tô aqui, tô no muralzinho. Não, lá na esquerda. Aqui? Clica no... Não sei pra acontecer. Mano, quem que é o impostor disso daqui, mano? Vou querer levar mesmo a lanterna? Que estranho. No escuro, é mais fácil. Nada como dar no escuro. Joga. De onde é que é essa lanterna? Que doideira! A Raimone. Só porque ela não tá aí. É a Raimone, né? Porra, a Raimone. Tava quase meia hora aqui, só te love, pô. Será? Tá lá, pô. Vamos fazer os quatro aí mesmo, vai sorte. Tá bom. Gente, parou aí. Ah, não. O que pegar a lanterna primeiro, né? É, pô. Ah, eu vou perder. Sou o último que carrega. Eu vou demorar primeiro. Eu vou chegar lá, não vai ter nenhuma lanterna, vai ter duas pessoas com duas lanternas. Vamos esperar pra ver se o pessoal vai carregar, basicamente. É verdade. Que eu tô sozinho aqui. Vocês querem a pata de macaco, vocês querem a carta do... Eu quero sei... Não, eu quero jogar... Oi, tá pronto. Quer jogar Quer jogar... Eu quero jogar roleta russa, pô. Eu quero jogar Minecraft, mano. Roleta russa. Roleta russa, pô, carta de baralho. Ah, eu até hoje não vi essa. Putz, eu dei o time no Phasmophobia. Ué, carregou? Carreguei. Pera aí. Eu não carreguei, eu não carreguei ainda não. Agora eu carreguei. Ei, Matheus não carregou. Ainda não. Tô entrando. Tomei um susto agora, a harmonia carregou. Pronto. Cheguei com tudo. Não! Fala. Deixa eu ver. Termômetro, eu pego? Ah, já acabou. Deixa eu ver. Eu vou no... Não, eu vou no roxinho. Vamos lá. Beleza. Eu levo sal? Cruz? Ah, tem na porta também, que eu me lembro. Wood cruz. Tem fantasma aí. Wood cruz. Esse daí, aqui ó, ali ó. A carta de tarô quase sempre fica lá na porta. Aham. É nesse? Hoje é uma delas. O tabuleiro lá fica na frente desse banheiro aqui. Nessa outra sala aí. Partiu. Partiu. Vamos. Boa, pessoal. Alguém quer chupar um açaí? Eu
quero tomar um açaí. Tomar um açaí. É sério que São Paulino fala isso? São Paulo. Não, não me chupa. Meu Deus do céu, é um crânio. Caraca, que medo, que medo, que medo. Ei, já tô com medo já. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não, calma, Matheus, cuidado, tem palavra que aciona uma fantasma, cara. Tem? Aqui tá. Tá, beleza, beleza. Vamos ver se tá mais quente. Aqui tem um tabuleiro. Ah, não, tá inteiro, tá inteiro 8 a casa. Ah, pronto, tá quase. Foi? Vencido. Foi? Show de bola. Ah, qual foi? Ah, qual é? Ah, tô zoando já. Já tô zoando já. Ah, qual... Pô, eu tô me zoando já. Pode ver na live, pô, tô tranquilo. É, pode ver na minha live também, eu tô. Ah, claro. Opa, chega mais, vamos invocar o fantasma. 11 graus. 11 graus. De boa. Não, tá geral. Eu tô com alguém aqui que não sei quem. Ah, é o Jordan. Bora perguntar pro Jordan. Tô lá em cima. Tá, beleza. Oi, me espera, Jordan, rapidinho. Aonde você está? Ligou chuveiro em algum canto. Você gosta de tomar banho? Ele gosta. Ele gosta. Já temos uma evidência aí. Não é o fantasma, tá fedorento. Tá 2 graus aqui. Caraca. Onde é isso daí que eu não li? No banho. No banheiro. Aqui em cima. Segundo andar. Droga. Que foi? Segundo andar? Segundo andar no banheiro. Goodbye. Come on. Adeus. Não, eu tenho que me despedir, senão o bicho venha, vai quebrar. Só okay. Fala goodbye. Só fala tchau. Bye. Goodbye, Daylight. Oi. Vem. Goodbye, Daylight. Aqui nesse banheiro? Tem nesse banheiro? Deixa eu ver. É, aqui, isso, exatamente, nesse banheiro aí. Nos dê um sinal. Você está aqui? Qual é o seu nome? Tinha que apertar alguma coisa para as outras. Ah, não, já detectou. Já foi? Qual é o seu nome? Alguma coisa, o negócio da Steam para. Fale conosco. Não, não peguei nada. Pode acender a luz, Fernando? Ou é no escuro mesmo? É no escuro melhor. Tá. Minha sanidade vai pro Beleléu. Minha sanidade. Depois acender uma vela, pô. Oi, rabiscou o caderno. Rabiscou? Já? Olha aí, chamei o Gabriel, apareceu. Rabiscou. Dezembro. Ah, deixa eu jogar a... Fernando, você tá com zero sanidade, não é? Corre! Que isso? Não, qual foi? Mãe, onde tá zoando? Tá com a luz UV, Matheus? Vê pelo mapa. Oi? Eu redor se ele tá... Se ele colocou uma mão ou qualquer coisa. Tô tentando. Opa, me deu um sinal. Corre, Matheus. Tá caçando não. Só vou meter o pé com essa minha... ele deu um sinalzinho lá, tá? É, melhor, vamos sair daqui. Mano. Eu acho que é... Ah, não, pera, esqueci o tabuleiro. Bota na porta aqui. Eu joguei a cruz, tá? Tá. Ah, eu vou sair porque minha sanidade tá, né? Deve tá ruim. Vou levar isso comigo, tchau. Deixa eu ver. Boa sorte, hein, mulher. É, sofri uma atividade normal mesmo. Como é que eu iniciava, nossa, né? Fazer a contagem regressiva? Caraca, Fernando. Tá zerado mesmo, cara, a sua sanidade. A minha tá em 35, cara. 38 agora. É que eu perguntei onde o fantasma tava, só que a gente não sabia. A Raimunda não sabe ler. toma aqui, ó. Toma aqui um... Putz. Caramba. Espera um minuto aí. Viu, você tinha luz UV? Tem orbe. O que houve? Queimou o crucifixo. Queimou o crucifixo? Aí, uma evidência. Orbe fantasma. Yes.
Tem orb. Tá arriscado já, pô. Tem orb. É. É porque tem o escrita fantasma. O orb é o projeto DOTS? É, ah, orb, achei. Orb fantasma. Uhum. Essa partícula e aí que marca, e marca também escrita fantasma. Ah, é verdade, ele rabiscou lá, né? Uhum. Eita, escrita fantasma. Beleza, já tem três opções aqui. Já levaram tudo pra lá, né? É. A temperatura ficou muito baixa, ah. Jordan, lá? Fica dois. Fica duas? Ficou dois? Três. Não chega a zero, não, então. Não vou marcar. Vocês ligaram de novo? Liga aí. Sim. Será que ele apagou de novo? Deixa eu ver. Tá lá embaixo. Ah, não, não, aí, ó. Ah, funciona, é. funciona. Tá com luz, ô Jordan. Ah, merda! Ele falou comigo. Do meu lado. Ele me deu um sinalzinho no meu lado, mano. Putz, grila. Pode ver se é grila. Caraca, é um medo. É um medo já. Deixa eu ver se o bicho fala. Caraca. Ah, okay, fala aí, tá. Bicho. 30 e pouco, vou tomar um pouquinho aqui. O barulho do chuveiro que tá atrapalhando. Falou com o bicho. Ih, oh, tá atacando. Poxa. Morreu? Ah, já. Porque matou a Ramon. Caraca. O primeiro ataque dele, ele matou a Ramon. Só dei um F4. Né? F. MF4. Tá. Parou de atacar. Eu deixei a espiritual. Eu pego o sal? Ah, vocês já levaram o sal já, né? Tô atacando. Não, tá atacando não. Tá atacando não? Não. Opa, tá me dando um susto. Matheus viu, não viu, Matheus? O quê? O V não tem não. Tem. Não vi não. Não tem não, senão... Eu não vi. Não vi não. Ai, que sanidade linda. Eita, eu tomei remédio, hein. Sanidade vai além. É, refinando tomou remédio, não adiantou nada. É. É que eu vi o cadáver da Ramona, por isso. Tem que ligar a luz, hein. Tem... Viram se tinha MF5? É. Tem que ser só ou, dots, ou temperatura baixa, ou... Tem Spirit Box? É, o Spirit Box. Eu testei, mas ele não me falou nada não. Maré. Maré? O meu viu aqui maré. MF5 não tem. Mas ele falou do Spirit Box? Orb Fantasma, Escrita Fantasma e Spirit Box. Veio só não, isso. Mas ele não falou não. Não falou não? Tem. Não, ah, então desmarquei. Eu vou ligar a luz. A luz não vai ligar, estou. Certeza que tá aí. Pessoal. Deixa eu ver se o disjuntor tá ligado. Calma aí. Tá ligado? Disjuntor? Deixa eu... Não, tá ligado. Ai, perdi sanidade. Ele tinha desligado o disjuntor. Vai lá, Matheus, pra ver se a temperatura tá baixa. Porra, eu tô até com medo. Calma aí. Vem, Matheus, vem. Ah, não, sim, eu tô com... Aqui, ó. Eu tô com sanidade, vamos lá. Show. Eu tô com pouca. Né? Uhum. Ó, vou jogar o termômetro lá e depois a gente corre. Pô, apagou de novo a luz? Não tinha estourado as luzes? Tá. Puta merda. Papado vem, hein? Ele foi direto no Jordan. Ele mandou incenso. Pô, ele me ignorou. Foi direto no Jordan. Ele ignorou o Matheus. Tá atacando. Não, já parou. Pô, vou meter o pé daqui que se for. Não, o Revenant que ignora. Ora, tá aí. Ah, não sei, eu não consigo entender esse. Vai, corre. Caraca, meu irmão. É, a porta fecha. Tá maluco, mano. Viu? Caraca, mano.
Parou de atacar, caraca. Eu tinha um que ignorava. Tem três opções Mari. Aqui. Tá Mari, Mari. O Jordan falou que a temperatura não foi menor que zero, né? Então, não sei se a temperatura é baixa, não. Não sei. Não, mas eu tava com o digital, né? Não, o Jordan? Não, eu tava com o termômetro normal. Ah, ok. Ultraviolete, eu não vi nada. Não vi nada. O Spirit Box, ele não respondeu? Não respondeu. Então acho que não pode ser maré. Porque quando a gente, eu marco maré, diz que é ele, né? Eu acho que quando é. Eu marco Spirit Box, diz que é maré. Eu acho que é Revenant. Revenant? Só que agora eu não consigo distinguir porque. Ah, não, então acho que não é. Oh, rápido, tá aí. Ele foi muito, muito rápido. Eu só achei estranho que ele tipo ignorou eu e o Matheus. Eu tava. Se o incenso do Jordan, tipo, deixou ele cego pra você, pro Matheus e pro Jordan. Eu tava com muita sanidade também. Será que isso tem alguma coisa a ver? Não, porque a minha já tava zerada. Nossa, uma vez que eu pegar o eu tava incenso, com 50. Eu vou avançar no fantasma. Eu tava com 50 de sanidade. O fantasma literalmente passou por dentro da terra. Não fez nada. Eu entrei na gaveta, só isso. Eu acho que é Thaí. Ele não desligou a luz. Mas desligou o Jim, pô. Ou vocês acenderam muita luz? Quais são as chances que sejam mimi, sei lá. Não tem. Não tem mímico. Mas o Orbe se já não é? Não. Não, mas tipo, acho que nunca marca o negócio. Né? Acho que nunca marca. Tem que controlar mesmo. Ah, ele derrubou a câmera, droga. Atravessou a parede, literalmente. O mímico, a gente, ele tem que ter alguma das evidências que dá nele nas opções. Só que na primeira opção já tira. Ah, não tem mais xarope. Droga. Não dá pra entrar lá não. Só uma dos que tem sanidade. Spirit Box, eu botei um xizinho e disse que é Revenant. Ultravioleta. Tem alguma luz apagada? Eu acho que eu vou no Thaí, né? Agora tá tudo apagado. Tava a luz do banheiro e do quarto acesa. A do banheiro, logo onde eles estão. Não, tava acesa. Só piscou um pouquinho, mas continua acesa. Ele foi defensivo? Bom, eu cheguei lá em cima junto com o Jordan e o Fernando e ele já começou a atacar, né? Sei só lá. Que ele ignorou você e eu. Eu tava já com pouca sanidade. Eu tava com muita sanidade. 50, na verdade. Mas ele gritou no teu ouvido, Jordan? Fez aquele gritinho lá? Não lembro. Ué. Eu acho que eu vou no Thaí, mano. Porque, tipo, eu marquei um xizinho no Spirit Box, na temperatura baixa, ultraviolete, e disse aqui que é Thaí. Então, vou chutar. Thaí. Thaí, só porque diz que fica mais ativo quando você fica tacando coisa aqui no banheiro, ligando as coisas. É, ele jogou umas coisinhas que eu vi. Câmera, coitado. Ela com a câmera mais porcaria. Nossa! Vou marcar aí, tá aí.
Taia, vamos de Taia, vamos de Taia. Todos estão aqui? Todos estão aqui dentro? Não! Não? Não, pera! Caminhão da mudança, pera! Vem, vem, vem! Vai ficar de fora! Não, não, não. Tchau, tchau! Tchau, tchau, Ramone! Fique bem com o fantasma! Opa, vamos ver se. Será? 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 Não, não. Era Mari. Droga. Ah, agora fiquei roxo. Não, não, nem falei isso. Era Mari. Era? Era. Caraca, mano. Cara, agora ficou roxo. Demora um minutinho pra ficar. 11 minutos. Meia hora. 40 contas, tá bom? Putz, Mari. Putz, grila. Era Mari, porra. A saudade bateu, foi que nem maré. Nossa! Essa é boa! Nem eu imaginava essa. Nem maré. Mas qual que era aquela que a pessoa, todo mundo sabia dele? Era... Final feliz? Hã? Spider-Man. Spider-Man. Jorge Versilho. Nossa. Ah, eu tô pensando em Dejavan. É, tem um da Mona Lisa que é maneirinho também. É Mona Lisa. É. Caramba. É bonzão, bonzão. Tem uma dele com o Dejavan também. É boa pra caramba, é boa. Final feliz, eu acho. É top, é top. Ixi, esse eu não lembro. Ah, quase, quase. Quase que eu fiz a sexta. Ah, não acredito. Consegui. Fiz a sexta. Ah, tá gravado em live só pra tu ver, mano. Tá gravado em live só pra tu ver. Consegui. Tá comprovado. Caraca, outra, mano. Alô, tu viu? Na borda ainda. Tu viu? Gostei. Eu vi, pode ir. Ah, droga. Quem jogou lanterna? Foi na cagada, mas beleza. Tá valendo. O importante é que entra. Exato. Deixa eu ver aqui. Não. Se eu acerto. Ai, que droga. Espera aí, aqui, né? Hey. Aha! Confirmado, o cara tá olhando na linha. Eu não sei que linha. Qual da linha? Tem duas aqui, tem três, cara. Putz. Que linha era essa, Gravity? Já pegou a bola, isso. Deixa eu tentar acertar. Comeu a bola? Ah, é merda. Nutritivo. Putz. Opa, jogar a bolinha. Tá olhando aonde? Pô, sou ruinzão, mano. Sou ruinzão. Ai, caraca. Droga. Vou olhando assim que também tem uma chance. Putz. De três. Uhum. Falando jogo? Falando jogo? Falando jogo? Falando jogo? Fala no jogo? Let's go? Fala no jogo? Ah! Consegui! Consegui! Boa! Conseguiu? Consegui, pô! No meio! Aí, ó. Tá gravado, tá registrado.
E deixou o bloco em pé aí. Ele dá pra derrubar? Como que dá? Como assim? Ih, esqueci de botar pronto aí. Ih, não tem problema não, pô. Pronto. Pera aí, vou patrocinar. Como agora não? Tem. Quer patrocinar mais muito pra gente também. Caralho. Opa, eu também quero, filho. Eu também quero. Começou a funcionar. Também quero, mano. Também quero. Paga um doce, né? Tá feito uma goiabada. Bolo no pote. É bom, hein? Bolo no pote. Bolo no pote. A maior hater de bolo. Ah, ela não gostava de bolo. Agora se for bolinho, Ana Maria, não. Qual mapa nós vamos? Nossa, tão sem graça, pô. Eu também acho sem graça, eu também acho. Sem graça. Faz tempo tipo, como... mostra lá um o bicho todo recheado e tudo, né? Quando vai comer... Cherry pie. Tem uma gota dentro. Tem uma gota coberta de chocolate. Gostava daquele kit latte. Por quê? Obscuro, como assim, obscuro? Ah, esse daí, ó. É de comer. É tipo Kit Kat, só Kit Light. Kit Light. Não, pera aqui. Ué, só mudou. É crossover, pô? Não, pô, é Kit Kat. Não existia Kit Kat. Né? Eu acho. Cherry Pie ninguém barra, nenhum bolo barra Cherry Pie. Quê? Pô, mas já é torta, né? Pie é torta, né? É torta. É. Google Drive? Mano, quem falta? Falta escolher mapa, não? Qual? Falta eu conseguir. Falta. Não acredito. Caraca! Caraca! Nossa, o cara é físico, meu irmão. O cara é físico. Tá, esse deck não existe, tá? Cuidado pra não derrubar os outros, Jordan. Falta. Mano, não vai, mano. É a única. Tenta mudar a posição. Não é chat não, pô. Ele já tentou gerar o bloquinho. Derrubou o outro. Não, né? Temos um poltergeist, pô. Tem fantasma aqui no lobby, meu irmão. Caraca. Medo. Ou uma hacker, né? Ou uma hacker, deixa quieto. Era um mímico, pô. Naquele bloco específico era um mímico. Eu tô impressionado que você consegue carregar antes que o pessoal. Não, tô fazendo live. Ah, ok. Opa, partiu live, Raimundo? Não. Opa. Partiu churras. Finalizando a live. Pô, partiu um. É happy hour, né? Happy hour. Happy hour. Ah, depois da live? Alô. Eu tô pra casa da Raimundo. Sério? Eita, ardeu o olho. Luta violenta. Desafio é entrar de olho aberto na piscina. Vou levar a cruz, hein? Desafio da piscina.
Porra, tem cloro ou radiação dentro? Urânio. Eita. É termômetro. E o termômetro tá com vocês? Pô, assim não dá, né? Que isso? Quase beijei o bicho aqui. É, tá aí? Já? Já tá atacando o bicho? Como que ele já atacava no... Tá aí, mano, cara. É o Taie, tem que esperar ele ficar velho. Cadê o Ija pra perguntar a idade do bicho? É, pergunta, cadê? Cadê o Ija? Are you bad? Mano, nessa casa é onde ficava os bagulhos. Vou não, é o espelho. Já era. Espelho? É. Putz, mano, que mas isso? Mas é só um. Quer usar, Matheus? Eu não sei usar isso não. Eu não sei usar um não. Clique direito, tu vai ver onde o quarto do bicho. Não é, aí depois tu aperta de novo, antes de quebrar. Top. Tá. Tá, mas eu não conheço muito esse mapa, que, mas deixa eu acho ver. Que vai ter que usar, porque... Vou usar, cadê? Me dá aí. O Matheus já vai ver o quarto onde é. O problema é que eu não conheço muito... Tá, vamos lá. Vou pegar. É o E, né? É com E, tu pega. Eu vou soltar e tu pega ele. Tá, né? Tá, beleza. Peguei. Pronto. Foi. Aí tu aperta. Cara, eu tô vendo, tem agora um... Solta. Cara, eu vi. Tem uma cadeira. Ó, tem uma mesinha branca aí com os bagulhos. Isso. Tem uma cadeira, uma mesinha branca. Não tem PC. Não tem PC. Exatamente, não tem PC, deixa eu ver. Não, não é aqui, é não é esse. Não é aqui. Não tá esse não. O quarto aqui. Esse não. Quarto. Eu acho esse aqui quarto. Também não. Qual? Tem certeza? Qual? Cadê você? Eu acho que esse daqui. Cadê vocês? Deixa eu ver. É exatamente aqui. Foi isso aqui que eu vi. É, ele tá aqui. Foi aqui que eu vi. Opa, vou soltar o termômetro aqui na mesa, tá? Vou soltar a cruz na cama. Pronto. Ah, tem um urso. Tem urso? Vocês estão afim que eu quebro o espelho? Mas não quebrou? Não, ainda não. Ué, como não quebrou? Não, tipo, se ficar muito tempo, né? Aí ele quebra. Mas se tu dá um clique e depois clicar de novo, aí ele... Faz sentido. Opa, partiu um ataque? Ele tá no banheiro. Aham. Ele tá no banheiro desse quarto aí. Daquele quarto lá, né? É. Ok, eu levo sal? Aham. Tô levando sal. Tá tancável essa sanidade ainda. E a minha, como é que tá? A tua tá... Putz, 36. Ah, fui usar o espelho. vamos lá. Eu vou colocar ação então lá. Levar o dot? Levando. Dá, tá. A cruz, queimou a cruz. Aí. É coitada aqui, da cruz. Eu jogo aqui? Eu jogo o sal aqui? Qual que é o botão mesmo? Esqueci. É o G? Caramba, mano. Putz. Tô clicando e não funciona. Só que nem qualquer item mesmo. Acho que é T. Temperatura baixa. Negativo. Temperatura baixa. Pode mostrar. Só que nem qualquer item. Não tô conseguindo usar com o mouse, estranho. Não. É. Jordan. F, talvez? Ah, F? Mas F? Não, você está aqui? F. Consegue me ouvir? F, Ramone. Consegue me ouvir? Mas deu um sinal. Opa! Fica aí, mano. Nos dê um sinal, por favor. Pode ser da Tim, oi, claro, vivo, não importa. Pô, só botei o sal aqui, putz, terabyte. Já acabou meu sal, parece. Só pode usar duas vezes isso daí, mano. Putz. Fale conosco. Pisou, mano, pisou aqui, ó. Pisou? Uhum. Pega, pisou no pega sal. Pega a luz UV. Pega a luz UV. Uhum. Deu F5. Não, F3, esquece. Ele pisou. Agora. Tô aqui. Vê se tem uma. Na pegada. Alguma evidência? É, vê se tem uma marca. Ih, tranquilo. Tá chorando, tá atacando. Eu não tô vendo.
Não tinha pra onde eu fugir. Eu não tinha pra onde eu fugir, pô. Ela começou a atacar, eu tava no banheiro. Entendeu? No banheiro trancado com ela. Não, mas ela tava fora do banheiro. Depois que ela veio. Ó. Não, a Raimunê passando aí. Tem. Não, eu vi no canto do banheiro. E ultravioleta. Beleza. Tem sauna. Ultravioleta. Tem ultravioleta. É o quê? MF5. Temperatura baixa? Bora, pô. Temperatura baixa? Edinho. Ah, mas quem pegou o parabólico? Logo aqui. Nossa. O que, que tem que fazer? Morrer, já morremos. Cadê vocês? Cadê vocês? Acabou na van. Tô indo aí. Morri. Morri, Mac, morri. Quando o monstro em pessoa era ataque, eu estava na casa, ele banho, assim que tive que me esconder ali, pelo me encontrou. Triste. Medo, ai que medo, bichão, medo. Ah, vocês vão tentar... Ai, tá falando. Não pode falar isso não, Ramone, que tem palavras-chave que chamam o bicho. Exatamente. Caralho, medo. Ih, jogou sua cruz no chão. Medo. Babaca. Medo. A sanidade de vocês veio lá pra baixo, hein? Vem, gato. Medo. Felino. Começou. Ela chora, tá? Ela chora, tá? Chora. Medo. Não tem luz? É o mesmo? Ok. Cochichou? Cochichou? Medo. Eu vou quebrar o espelho ali mesmo, já era. Medo. Caraca, a sanidade da Ramone tá em 0. Fernando 17, Jordan 35 e ela não tá atacando? Tá, agora que eu não vou ter sanidade susto, mesmo. Susto, gritar, grito. Grito, gritar. É difícil de atacar, hein? Só atacou uma vez até agora. Agora começou o ataque. Começou. Tá atacando. Se esconde. Cadê? Cuidado, Ramone! Caraca, toda torta. Ramone! Ah, que droga. Pegou a Ramone. Bem-vinda. Tô no meu ouvido. Bem-vinda ao mundo dos mortos, Ramone. Bem-vinda ao mundo dos mortos. Que aquilo ali, mano? Nós seremos os próximos fantasmas, Ramone. É. Olha, já parou de atacar. Aproveita, gente. Acabou. Limpa a casa. Já marquei Jim, já. É Jim. Por que ela tá descendo rapel? Já pode ir embora. Ah, é? Vocês estão aqui? Tá descendo rapel. Pode descer rapel. Te pegamos, Jim. Já marcaram? Já marquei. Aham. Uhum. Pegaram tudo de valor da casa? Uhum. Joga na van e bora. Uhum. Deixa
ver se tá marcando. Show de bola. Só não entendi porque ela apareceu no armário do nada. É, no armário que eu tava. Pô, ela começou a atacar, eu tava no banheiro, cara, não tinha pra onde correr. Eita. Pô, no finalzinho ela foi e me atacou, cara, no finalzinho. O cara no banheiro com o bicho. Pô, no respawn dele. Eita. E eu já posso melhorar o caderninho. Aê! Jim. Infelizmente eu morri e não vou receber a grana toda. Relaxa, só ganhei 1000. Pô, caraca! Caraca, só ganhei 175. Na humildade, claro. Ah, humildade. Ganhei 1000, na humildade. Pronto, já não tem o caderninho feio. Agora falar no jogo, né? Falar no jogo? Partiu. Vou me montar aqui no Discord. Deixa eu ver. Eu vou mutar na hora que a gente estiver lá já. Ué, eu fui tapear? Não tem nada pra mudar. O jogo viu, não vai ter condição de melhorar nada. Pra que eu vou mudar? Tô me ouvindo? Comprar item na loja. Beleza. Parabólica. Beleza. Ah, pera, já estão falando pelo jogo? Tô falando pelo jogo, vocês estão me ouvindo? Yes. Ah, nice. Peraí que eu boto aqui. Pronto. Coloquei duas parabólicas. Pra falar com vocês é Gubi, né? Ó. Tá ali, ó. Tá aqui, ó. O Discord tá o aqui. O rádio é no B. Beleza. Tá na tela direita. B de Bádio. B de Bádio. B de Batman? B de... outro raio. Outro raio? Virou nórdico agora o bagulho? Que isso. Bom, se pode, o Thor vai no sanatório com certeza. Ai, meu Deus. Eu não quero ir pra prisão. Sanatório, prisão ou escola? Saudade tudo assim. Da minha prisão. Pô, caraca. Essa prisão aí é tortura, mano. É prisão ou tortura, mano? Sim. Um pouco de cada. Um pouco de cada, né? Ah, é tudo. Ai. Quem falta? Ah, pronto. Let's go. Depois vamos ao modo challenge. Alô? Ah.
Skoda.